like I do right now. Don't say you're on the run to the other side, my love. Bom, gente, nossa massinha ficou cerca de 50 minutos no forno. Acabei de tirar, ela tá morninha. Ó, papel manteiga solta super fácil. Olha a cor dessa massa. Olha que fofinha que ela fica. Ó, super firme, super resistente. Então, mais uma massa aí testada, aprovada. Se você gostou dessa receita, já curte, se inscreve aí no nosso canal. Super dicas aí pra vocês, tá bom? Então, um beijo. Lembra sempre, nunca foi sorte, sempre foi Deus, tá? Tchau.